Gente, tem uma academia ótima, vocês me oferecem aí, hein? Vocês me indicam. Que Ave Maria, essas massagens de vocês aí, não sei não, hein? Vai, fazer um aperta aí, vai. Isso, vai, aperta. Gostoso, vai. Isso. Vai a academia que vocês me indicam pra me entrar. Eu fico todo acabado. Ai, eu não consigo nem pensar em ir pra academia e depois disso jogar fome. Vem, meu amor. A água tá gostosa e gelada. Você tá achando essa tarde linda, maravilhosa? Estando com você, tudo é perfeito. Pois então pronto, amor. Você tá com o homem da sua vida. Você é mais que um homem pra mim. Oh, meu amor, obrigado. Você é tudo pra mim. Quem diabo quer alguma coisa contigo, seu Pokémon? Eu só quero teu dinheiro, seu trouxa. Eu fiz. Olha, tá me dando. Papai. Vai virar de cabeça pra baixo. Vai virar. Vai. O jogo só tá dando pro Flamengo, viu? Flamengo perdeu pra time de Série B. E Maranhão! Cadê você? Tô indo! Vem aqui, você não tá escutando eu me chamar, não? E é, Damião? O que é que tu tá fazendo, hein, Maranhão? Eu tava lavando as louças, Damião, por quê? Deixa pra lavar a louça à noite. Vai lá na geladeira, corre e pega uma rapa de garrafa de vinho pra mim. Tá bom, Damião. Vou lá pegar. Aqui em casa tem que trabalhar, ou senão vai pra rua. Concordo com você, amor. Você tá com toda razão, meu irmão. Bom, galera. Boa parada. Eu não aguento mais a humilhação desse Damião, não. Eu quero ir embora daqui, ó. Como é que ele falou dessa vez? Ele me humilhou igual um escravo, na frente de todo mundo ainda agora, ó. Ah, não, isso também já tá demais. Vou resolver essa parada agora. Deixa isso pra lá, parar. É, Damião, que porra é essa de querer estar humilhando o Maranhão, meu? Vixe, vai dar confusão ali, quer ver? Que foi, Genival? O que foi, paradinho? Ei, meu irmão, que história é essa, bicho? Para com isso, cara, eu já te conheci mais humilde, cara. Ficar humilhando o Maranhão, quer me humilhar só porque tu tem dinheiro, só porque nós estamos aqui dentro dessa tua casa que tu comprou, porque tu dá roupa pra nós, dá comida, dá dormida, quer agora humilhar a gente, cara? Se tu não tá gostando da nossa presença aqui, meu irmão, manda a gente embora que a gente cai fora, pô. Não precisa ficar tão lá humilhando a gente, não. E vocês não foram indo embora por quê, bebê? O que é que tá faltando pra vocês? Me diz. Passa! Beleza. Cuidado, hein, cara. A escada que você usou pra subir, eu vou colocar ela lá pra você descer. E eu estarei lá embaixo pra te aparar. Vaza, vaza, vaza. Você e esse cagão, que eu não suporto mais vocês dois. A fila anda, bebê. É isso aí, meu amor. Tem que botar moral aqui. Me respeite. Eu sou a Morgana do Rio Branco. Poxa. Né? É isso aí, meu bem. Concordo com você também. Dessa não, me bora embora, meu Deus. Vai andando aí já, eu te acompanho, eu vou pegar um negócio aqui. Maranhão, mas onde é que tu vai? Tu vai querer aprontar. Vou te esperar lá na saída. Aprontar o quê? Seu chupeta de baleia. O quê, Maranhão? Nada não. Chupeta de baleia, chupeta de baleia, chupeta de baleia, chupeta. R$50. Fecha tempo 40. Não, tô só olhando mesmo.
dessa vez, filho de rapariga, hein? Ô, Parazinho, só peguei o relógio ali. Tu pegou o relógio ou tu roubou, filho de rapariga? Mais ou menos isso. Caramba, acabar ainda fala de paraíso, essa porra dessa. Parece que você que rouba. Porra, não sei onde é que eu tava com a cabeça, Parazinho, pra fazer isso, ó. Porra, meu irmão, vindo de tudo é mais novidade. Caraca, meu irmão, te toca, cara. Para com isso, já te falei. Porra. Ô, Parazinho, eu tô pegando mal do paraense mesmo, ó, bicho, tá doido. O que tu falou aí, Maranhão? Se tu falar mal de paraense mais uma vez, Maranhão, eu vou quebrar tua cara. Oi, de boca, morto afogado. Desculpa aí, Paraná, desculpa aí. Desculpa aí. Tu não ai, fala de paraense que eu quebro tua cara, não. Filho da... Ai, Paraná! Bonito na foto, viu, Maranhão? Rodado, sem ter pra onde ir, sem ter o que vestir, sem ter o que comer. Agora nós estamos bonitos na foto, viu, Maranhão? É, Parazinho. A nossa vida é assim mesmo. Uma hora nós estamos por cima, outra hora estamos por baixo. Nossa vida é cheia de altos e baixos. Mas Deus vai dar um jeito. Bicho, eu tô pensando sinceramente aqui, ó, bicho. De ir embora daqui de Boa Vista, ó. Porra, a gente não tem sorte aqui não, cara. Quando a gente pega dinheiro, meu irmão, o dinheiro some da mão da gente. Quando a gente arruma uma amizade, o cara pega a condição, ajuda a gente e faz uma covardia dessa com a gente, com o homem da gente. Tô achando que Boa Vista aqui não é pra nós morar, não. Aqui já peguei no chifre, aqui já peguei tiro, já fiquei rodado, tu já ficou rodado, tu já peguei um cacete de índia aqui. Caraca, bicho, aqui é uma... Tô pensando em ir embora daqui, ó, bicho. Sinceramente, tô pensando mesmo em ir embora daqui de Boa Vista. E pra Manaus, sumir pro mundo aí do Brasil, fora. Sim, Parazinho. E aí, o que tu quer fazer da vida mesmo? Eu tô contigo, que tu seguir, eu vou. Bicho, eu tô pensando em ir embora, bicho, pra Manaus, ó. Bora pegar um, achar um jeito aí, já que nós estamos vindo, bora achar um jeito de pegar uma carona, bicho. Entrar num ônibus aí na doidade, bora embora pra Manaus, tentar a vida lá em Manaus, cara. Parazinho, eu tive uma ideia. Tu topa? Rapaz, em todas as ideias que tu tem, que eu já me meti, nunca vi eu me dar bem numa delas. Mas qual é essa tua ideia? Bora pro rodoviário, Parazinho. Confia em mim, a minha ideia é boa. Qual é essa tua ideia, Mário? Tá tendo aí, fala logo aí. Meu irmão, confia em mim. Bora lá pro rodoviário. Maranhão, se tu me meter em trem, que confusão de novo, Mário. Dessa vez eu vou te matar. Eu não vou deixar só o olho roxo, não, meu. Bora lá, bora. Manaus, é? 12 horas de viagem. E aí, Maranhão? Qual é a ideia aí que tá sendo aí? Parazinho, quando os fiscal e o motorista marcarem aí, nós entra atrás do porta-mala lá no ônibus. E lá é confortável lá no porta-mala. Dá pra nós chegar lá de boa até Manaus. Ai, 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 Maranhão. Será que isso vai dar certo, meu? Se esses caras pegarem a gente no porta-mala desse ônibus, vamos pegar um ataque tão grande desse pessoal do Eljatu. Porra, bicho, que falta faz, 200 contos pra nós pagar nossa passagem. Parazinha, rapaz, confia em mim. Vou te falando, vai dar certo. Vamos entrar lá atrás no porta-mala desse ônibus, que nós vamos chegar até Manaus sem eles perceberem, rapaz. Deixa comigo. Vixe, sei lá, eu vou mais uma vez entrar lá. Bora lá, se der errado, eu te mato dessa vez. Eu te falo, toda vez que eu me meto. Ih, ideia todo me lasca. Vamos lá falar com esse cara dele aqui. Diga lá, meu irmão, o que você manda? Meu irmão, tu sabe dizer se esse ônibus aí tá indo pra Manaus? Tá saindo daqui a pouquinho pra Manaus. Tu vai comprar a passagem? É, nós vamos já comprar a passagem, né, Maranhão? Tá. Nós vamos pra Manaus aí, vamos já comprar a passagem. Vem cá, dá só uma olhadinha aqui, tá bom? Vamos
Pronto, pai. Já estamos em Manaus. E agora? O que, é que nós vamos fazer? Rodada aqui. Vamos rodar na cidade atrás de emprego, né? Não sei que emprego, só se for para enxugar gelo. Tem que ter acreditado no emprego. Onde é que nós vamos arrumar emprego aqui? Não temos carteira de trabalhador, não temos nenhum documento aqui. Não sei que nós vamos arrumar emprego. Nós estamos ali, tá? Era melhor nós ter ficado mesmo lá em Boa Vista, ó. Bora, Parazinho. Vamos dar uma rodada aí. Vamos lá pelo centro, ver se a gente descola alguma coisa, ó. É, cada vez nós estamos se aprofundando mais, gente, lá pro do centro. Então, bora lá. Vai de pé mesmo, né, mano? É. Ô, música! Olha onde é que nós estamos agora. Manaus, meu irmão. O que, é que nós vamos fazer da vida, cara? Rodado aqui. E já pega com fome, né? Eita, parada. Já estou querendo voltar para Boa Vista, ó. Talvez é aqui em Manaus que a gente vai conseguir a vida. Agora só está faltando a gente ver em que a gente vai trabalhar e o que a gente vai fazer. Para aí, eu estou com fome. E agora, mano? Ah, e tu acha que é só tu tá com fome, né, bicho? Também tô com fome, mano. Bora ver aí o que nós faz aí, deixa eu dar um jeito aí. De repente passa alguém aí que a gente conhece aí, dá um prato de comida pra gente aí. Eu gosto de aparecer alguém pra dar um prato de comida aqui pra nós. Eu vou tomar, ó. É, vem com fuleiragem pra cá de querer roubar aqui pra tu ver, mano. Vem, vem meter em confusão aqui. Quem vai te matar de porrada só eu. Não é nem os amazonenses, não. Se a pessoa quer que é igual a Boa Vista, né? Já dá, pô. Parazinho, Deus tá vendo. Se eu pegar... É comida. Meu amigo, só de pegar é roubo. Você não sabe. Pode ser comida, pode ser um prego, pode ser qualquer coisa, né? Não vai inventar uma moda aqui não, para que a gente fuma. Só me mete confusão, viu? Maranhão, meu irmão, o que foi que tu fez dessa vez, Maranhão? Puta merda, Maranhão, mas tu já me coloca em rolo, meu irmão. Que diabo foi que tu apontou pra aqueles dois guarda-roupa tá correndo atrás da gente, meu irmão? Rapaz, assim, eu tava com fome, meu filho. Aí eu peguei essa maçã aqui, mas eu não sabia que ia dar esse rolo todo, não. Meu irmão, até quando, Maranhão? Até quando tá criando vergonha nessa tua cara parar com o negócio de rolo, bicho? Se sujando por causa de besteira, pô. Pede comida que o pessoal dá, pô, não fica roubando não. Tempo do cabo meter uma faca em nós aqui em Manaus aqui, já estamos lindo aqui na foto aqui,
no Amazonas aqui, jogado aqui, não tem ninguém tá de roubar aqui. Caramba, meu irmão, toca caramba. Ah, rapazinho, tô nem aí, já peguei mesmo, eu tô é com fome. Eu vou já comer uma. Quer uma? Ah, meu irmão, se eu comer uma maçã dessa aqui vai me dar um infarto. O jeito que tomou, tô cansado aqui, ó. Bora embora pra boa vida, pai. Para de chorar, Vicky, rapaz. Eu tô apronto com as coisas agora, chorando. Aguenta teus filhos aí, seu bosta. Tipo dono da lancha, dizendo que na cidade próxima tinha um parente nosso esperando nós e ele ia pagar nossas passagens. Ai, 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 isso tá fedendo a...
olha onde é que nós viemos parar, mano. Core. Por idiotice tudo. E risco de morrer afogado nesse rio. Nós já tava feio lá em Manaus, agora tu imagina, mais longe de Manaus ainda aqui em Core. A gente faz cada besteira, né? A gente uma obra, tu, filho de rapaz, o que faz? Quando a gente tá lá em Boa Vista, lá, um trampo por lá, sei lá. Tá mais fácil, agora nós mais longe, mais longe. Core. Pra pagar passagem, sem dinheiro pra comer, sem conhecer ninguém aqui. Ai, meu Deus. Não tá te matar, mano. Calma, parece, calma. Eu sou meu irmão, pô. Porra de irmão, meu. Pô, seu irmão, eu já tinha te esgoelado já. Desde que eu te conheci, só me faz raiva, só me bota em confusão. É doido, mano. Que destino traçado que eu levo nessa minha vida. É, moleque. Vocês querem comprar essa roupa por 20 reais? Mas não tem dinheiro nem pra comer, não tem dinheiro pra te dar pra devolver nossa roupa. Deixa nossa roupa aí, moleque. Então pronto, imbecil. Vocês vão andar pelado aqui em Coari. Ah, filho, pega aí lá, mano. Pega esse moleque aí. Pera aí, filho, rapariga. Pirralho aí? Pirralho meu ovo, seu otário! Bicho, que diabo de língua é essa? É peruano com diarreia, é? Não, é teu pai com chifre enrolado. Me dá logo minha roupa aqui, seu pirralho. Rapaz, não sei o que tu tá falando não, cara. O que é? Caramba, esse mundo já corta o barato dos outros. Eu não tô te entendendo o que tu tá falando.
Bora lá, comparazinho, eu acho que ele entende o que tu fala. Bora, me acompanha. Caramba, quase consegui meus 20 reais. E aí, Parazinho, o cara que ajudou a recuperar nossas roupas. Como assim ele ajudou a recuperar nossas roupas, Maria? Ele que parou aquele penteirinho que roubou nossa roupa. É mesmo, né, mano? Poxa, bicho, muito obrigado aí, viu, cara? Muito obrigado mesmo. Pará. Nós estamos te devendo do fundo do coração, cara. Se não fosse você mesmo, nós já estaríamos pelados aqui em Coari, viu? Muito, muito obrigado. O que você quiser que a gente faça aí, o Maranhão, nós vamos fazer para te ajudar ou para te gratificar, tá, cara? Pois é, o que tu precisar, cara. Falando em que tu precisar, cara, se tu puder arrumar um emprego para nós aí. Calma aí, mano. Eu tô falando aqui com o cara, calma aí. Se tu puder arrumar um emprego para nós, cara, nós estamos aqui rodados, nós não tem para onde ir. Nós não sabemos nem onde nós estamos. Sei que o nome da cidade aqui é Coari. Nós viemos lá de. Para aí, Maranhão. Para aí, pô. Nós viemos lá de Manaus, lá, cara. Nem passagem de pagar, pulamos aqui nesse rio aqui. Viemos nadando. Dá uma força para... Pará. Calma aí, Maranhão. Eu esqueci de te falar. Ele é mudo. E por que que tu não falou na hora que tu chegou aqui, cavalo? Diabo, é que esse mundo vai fazer? Ei, Marão, que é isso, rapaz? O mundo jogou nossas roupas aí, pra onde é que ele tá indo, meu irmão? Não sei, Pará. Ele pegou a nossa roupa, cheirou e jogou bem aí e mandou esperar. Agora bem aí, não vai vestir nossas roupas, Pará. Maranhão, bicho. E aí? O que, que aquele mundo foi fazer? Aquele maluco que mandou assim com a mãozinha? Aí ele deu com a mão e saiu e mandou esperar. Vamos lá, como é que esse cara? Bicho, agora o que, que nós vamos fazer, hein, bicho? Tá bom, amiga! Espia, Maranhão, é o mudo. Que diabo é que ele quer, rapaz? Sei não, e ele veio com as roupas na mão. Vamos lá com ele. Fogo! Foi! Olha aí, mano. Onde é que tu conseguiu, mano? Opa, acabou mesmo. Gostar sem roupa já saiu. Tô novinho, né? Porra, mano. Obrigado aí, mano. Obrigado aí. Não é gente boa. Consegue gente comida pra nós? Tu consegue comida? É, nós estamos com fome, ó. Brocado. Porra, bicho, que mudinho bacana, bicho. Conseguiu umas becas bacanas pra gente, ó, mano. Boa, Parazinho. E é de marca essa aqui, ó. Porra, bicho, é bermuda de marca, doido, ó. Caramba, doido. Que mudinho bacana. Poxa, se esse mudinho chegar com comida aqui, ele caiu do céu, ó, Parazinho. Rapaz, eu acho que ele vai chegar com comida aqui, assim. Bora espalhar mais pra frente. Bora esperar bem ali, de repente esse mundo aparece aí com comida. Bora. Olá, o mundinho. Bebê! Rapaz, olha aí, mané. Bebê! Porra, meu irmão. Obrigadão, Mudinho. Obrigado, ó. Obrigado. Mudinho, consegue um refrigerante pra nós lá, Mudinho? Quer ver? Quer ver? Rapaz, o cara é bacana, tá? Buscar refrigerante pra nós mesmo, ó, Mudinho. Mas é bacana demais. Mas existe muita gente boa no mundo ainda, né, Mudinho? Rapaz, se muitos pontos não falam fosse bom igual esse mundo aí. Por isso que eu te digo, bicho. Deus dá o frio conforme o cobertor. Viu? Nós estávamos lascados lá.
Pá, não sei não, mas acho que estão querendo matar é nós, ó. É mesmo, olha a nossa roupa, meu irmão, bora pegar. Corre não, vagabundo. Corre não, vamos pegar. Fica aí mesmo, não corre não. Calma aí, cara. Calma aí, vai, pega leve, não somos ladrão não. Peguei, foi vocês que roubaram a minha roupa do varal. E levaram meu frango na minha churrasqueira, né? Não, meu amigo, não foi nós que roubamos não, cara. Foi o Mudim que nós conhecemos lá na beira, ele que trouxe essas roupas aqui pra nós aqui, ó. Ele que trouxe também um galeta assado, nós estávamos morrendo de fome. Foi. Ele que trouxe aí, nós não roubamos nada, nós não somos ladrão não, cara. Foi. Nós somos lá de Boa Vista, né, mano? Foi, nós estamos de lá, pai. Olha, não faz nada com a gente não, né, cara? Não faz nada com a gente não, nós temos filho pra criar, eu tenho quatro filhos pra criar, cara. O Mudim roubou o frango e roubou a roupa, foi ele, pô. Mudo. Não faz nada com a gente não, pelo amor de Deus, cara. O Mudo é esse, meu irmão. Você tem cara de sapo, você tem cara de pilantra, meu irmão. Vocês estão com sacanagem, cara. Foi um mudinho, que ele que passou ali. Oi. Ele que trouxe a roupa pra nós. Ele que trouxe essa aqui, ó. Essa calça aqui, ó. Trouxe o galeto pra nós. Nós tava com fome. Ele falou que ia trazer comida. Mas nunca imaginei que esse mudinho ia roubar, não, cara. Esse negócio de vocês trazer pra nós, cara. Olha lá o mudinho lá. Olha lá o mudinho. Ei, mudinho, filho do Aélio. Vem aqui, miado. Não mente não, fala a verdade. Onde é que vocês são mesmo, hein? Somos lá de Boa Vista, cara, lá de Roraima. Nós viemos aventurar nossa vida aqui no Amazonas. Só que nós estávamos lá em Manaus, aí nós entramos dentro de uma lancha e viemos parar aqui em Coari, cara, sem saber, nós agarramos no sono. Pois é. Foi, mano? Foi, mano. Ninguém é ladrão, não, te juro pra você, cara. Ninguém é ladrão, a gente é de bem, cara. O mundo. Eu sou Parazinho, ele é um Maranhão. É. A gente é de bem. Pode ligar lá pros nossos parentes lá em Roraima, que a gente é trabalhador. Olha nossas mãos aí, ó, cheio de calo aí, mostra aí, mano. Olha, ó, cheio de calo, nós trabalhamos aí, ó. É. Tá vendo aí, ó, nossas mãos aí? Olha, calo. Não mata a gente, não, por favor, moço, vá. Ó, bicho, é o seguinte, eu não vou matar vocês não, porque eu já passei fome. Fome dói. Mas é o seguinte, vocês vão ter que dançar a dança de Quari. Qual é essa dança de Quari, moço? É a dança da bala. Desce daí e vem dançar aqui pra nós agora. Ô, moço, não atire em nós não. A gente vai dançar essa dança aqui de Quari, mas não atire em nós não. Tá bom? Pelo amor de Deus, bicho. Espera da gente aí, rapaz, a gente dança. A gente vai dançar, tá bom? Não sabe nada. Sei, sei. Nós aqui com a areia na bala. É isso mesmo. Ei, Maranhão. Estamos bonitos na foto agora, ó. Como é que nós vamos voltar pra casa, gente? Como é que nós vamos voltar pra Boa Vista? Nós temos que agradecer a Deus por aqueles dois caras não ter matado a gente. Rapaz, que mudinho, filho de rapariga, rapaz. A gente achando que o cara tava, sei lá, pegando na casa dele, comprando, o cara veio pegar roubo e passar pra gente, rapaz, sem a gente saber. Tenta o cara matar a gente. Ah, mudinho, filho de rapariga. Você pega aquele mudo agora, já dá um pau tão engraçado pra aquele filho de rapariga. Vai ver que o coitado fez de coração pra agradar a gente, ó. Roubando. Pra agradar a gente, mano. Participa de roubo é ladrão também, Mariano. Mas vem essa cultura bem aí, agora bem aí. Pelo menos nós estamos com roupa boa e de barriga cheia. Roupa boa e barriga cheia. Falando em roupa, tu tá com a tua camisa sua avessa aí. É mesmo. Rapariga do Mudim. Ele mesmo, ó. O que é que tu quer, filho de rapariga? Seu nojento. Não, ninguém quer papo contigo não, tu é ladrão, tu roubou aqui essas roupas aqui, comida, e os caras iam matando nós por tua conta aí, Mudim, filho de rapariga. Ninguém quer papo contigo não, pode sair fora. Vaza.
Não, não fica se lamentando aí não. Ninguém é amigo de ladrão não. Tu é ladrão. Tu é ladrão. Tu meteu nós em confusão. Ninguém quer papo contigo não. Pode vazar. Quem é esse dinheiro aí, Mudinho? Quem é esse aí? É meu. E aí, tu não quer emprestar pra nós não? Esse dinheiro aí pra nós ir pra Manaus? É pra quando a gente vir aqui em Coari, nós te paga aí. Arruma aí pra nós. Tá bom? Tá bom, Manaus. Tá bem, tá bem. Tu? Eu? É Manaus. É meu Deus, é bem. Tu quer ir pra Manaus com nós também? Não, para. Bora, bora pra Manaus pra gente. Dá o dinheiro, nós compramos as passagens, vai nós três pra Manaus. Não é não, mano? Tá bom, tá bom? Me dá aí o dinheiro aí. Tá bem, eu tô bem. Tá bem, irmão? Nós tá bem. Tá legal. Fica uma égua. É aquele moleque de novo, ó. Pega ele, Mudi, pega ele. Mudi. Pega ele. E aí, Magão, bora aproveitar, nós compramos nossas duas passagens e vai embora. Deixa esse mundinho de lado, bora embora? É, deixa o mundinho e vamos embora, né? É, vou comprar as passagens, bora, comprar bora. As passagens. É besta, otário, esse kit é meu. Mas cadê o Maranhão? Ei, Pará, o que que é? Deixa eu cagar sossegado, meu irmão. Esse bicho sono, direi pra onde vai, avisa pra onde é que tu vai pelo menos, meu irmão. Me deu dor de barriga, Pará, eu vim cagar, rapaz, tá doido. É Maranhão sem que cabe lá no arido. Eita cagada gostosa essa que eu dei agora, Parazinho, ó. Lembrei do tempo que eu cagava naquela mata lá na minha cidade de Caxias do Maranhão, limpando com folha de maria mole, ó. Marião, tu tem muito, sabe o que fazer o quê? É costurar esse teu rabo. Já vi nego cagar, mas igual tu, só uma guariba pede feito pra ti. É doido, meu irmão. Olha, tu é cagando, tu é doido. Não tem um resisto, não um regulador que regula teu palma, não, é? Ah, parazinho, é bem dizer que tu não caga. Rapaz, bora mudar de assunto, bicho. Não tem outro assunto pra gente conversar, não? Ficar falando agora sobre bosta, merda. Tua cara falar sobre bosta. Mas sim, Paradinho, tô ansioso pra gente chegar em Manaus. Ah, me dá os bilhetes aí, das passagens aí. No bilhete diz que era que a gente chega em Manaus, não dei? Ok, Paradinho. Comprei todas as duas, um no meu nome e outro no teu.
assim que acho que é a hora. Marão, você é doido, é? Que foi, Parado? Marão, você é doido. Bicho, eu não acredito que fez outra merda na minha vida, não, cara. Que foi, Pará? Jumento, filho de rapariga, corvo de uma égua. Tu comprou passagem pra Tefé. Aqui não é passagem pra Manaus, não, seu meio. Tu comprou duas passagens pra Tefé. Nós estamos no barco errado. Bicho, tu é doido, Marão. Tem bicho? Como é que tu faz uma egoice dessa, cara? Larga de ser burro, jumento. Tu não sabe ler e escrever, não. Tu comprou passagem pra Tefé. Nós temos que ir pra Manaus. Nós estamos indo mais longe agora. Olho de boto morto afogado. Mas a mulher falou que esse barco vinha de Manaus e ia voltar pra Manaus. Era pra tu ter comprado a passagem de barco pra Manaus. Tá certo, esse barco tá vindo de Manaus, ele vai pra Tefé e vai voltar pra Manaus. Tu sabe quantos dias ele vai levar pra fazer isso? 2 dias e meio, jumento. Meu irmão, tu me mete em cada um. E agora dinheiro pra gente voltar de Tefé pra Manaus, Maranhão? Então, para, dá essa passagem aí, deixa eu perguntar ali da mulher. Por que que tu vai perguntar pra mulher? Não vai resolver nada, seu jumento. Pega. Moço, esse barco vai pra Manaus realmente? Tá querendo ir pra onde, moço? Tá querendo ir pra Manaus, mas eu acho que eu entrei no barco errado. Realmente você está no barco errado. E como tá errado? Ai, meu Deus do céu. O Parazinho agora vai me matar, ó. Tem cada gente doida nesse mundo e cada vez aparecendo mais. Realmente nós estamos indo para a cidade de Tefé. E agora, mano? Bicho, o que é que tu tem na tua cabeça? É o que o camarão tem, é? O que é que nós vamos fazer em Tefé agora, mano? A tua mãe tá lá para a gente ir lá para a casa dela. Nós sem dinheiro, indo para uma cidade onde nós não sabemos nem onde é que é, ninguém nunca nem viu. Rodado. Meu irmão, Gustavo. E cruz que eu carrego na minha vida, que é tu, viu, cara? Cruz, dá uma cruz que eu carrego na minha vida. Tu só me bota em porra de confusão. Tu só me bota em cilada. Calma, Parado. Dá pra ter um jeito, rapaz. Calma, Parado. Dá pra ter um jeito. Eu queria que tivesse um jeito na minha vida, sumir da minha vida. Eu não ia sentir um pico de falta. Caramba, meu irmão. Daquele mundo de homens. Pra quem manda aquele filho de rapariga aprontar com nós, não, cara? R$220. O moleque rouba os 20 e nós pegamos os outros 200 dele. Coitado, lá dessa lá na beira procurando um barco lá, o navio. Nós aqui já longe. Coitado, Parazinho. Nós devíamos ter levado o bichinho, ó. Levar pra onde, mano? Não tem nem casa mesmo. Rodado na vida aqui.
Mas tá tudo me fazendo raiva nessa vida. Roubando, me aprontando, me metendo confusão. Aí eu vou levar o Mudim. Aí vocês dois vão me infartar. Ou vocês dois me infartar, vou matar vocês dois. Deixa lá quieto. Cada macaco no seu galho. E deixa que eu carrego minha cruz, que é tudo. Ó, parazinho, mas também você pega pesado, ó. Eu sou uma cruz na tua vida, né? E bem pesado. Feito de uma árvore de castanheira. Tão pesado que foi. Olha aí, parazinho. Eu acho que é aí que é Tefé, ó. Acho que é aqui mesmo, Mariel, que é Tefé. E aqui nós vamos descer. Ver o que a gente vai fazer da vida da gente, né? Tudo ok. Se tu liga amanhã pra mim, cara, pra gente resolver. Opa, boa tarde, companheiro. Boa tarde, cidadão. Posso ajudar em quê? Companheiro, é que nós estamos vindo aí de Manaus aí, e nós estamos rodados aí, ninguém conhece nada aqui. Eu não conheço ninguém que queira arrumar um trabalho pra nós aí, trabalho qualquer coisa aí, a gente trabalha aí. Aqui você segue aqui o primeiro quarteirão, cidadão. Aí tem um prédio ao lado, aí o senhor procure Alcimar Souza Andrade, que lá ele vai conseguir. Tá escrito desempregados lá. Pô, verdade, cara, todo tipo de emprego. E aí, mano? Vamos lá. A gente vai lá. Obrigado aí, tá bom, companheiro? Obrigado aí, que a gente vai lá. Vamos lá. Alô, Simar, já tá indo dois novatos aí. Aproveita assim, cara, pra ver se nós assim, consegue aquelas duas vagas de coveiro no cemitério que ninguém tá querendo. Aí nós aproveita esses dois que estão indo aí. Escuta, aí final de semana, assim, marca aquele tambaqui pra nós comer no Caiambé lá. Beleza, beleza. Um abraço. Seu Alcimar, é que eu passei lá na beira agora há pouco e falei com um cidadão que a gente está precisando de emprego. Ele informou que a gente viesse aqui, que aqui tinha emprego. É, rapaz, nós temos algumas vagas de emprego aqui. Vocês são de onde? Nós somos de Boa Vista, Roraima. Aí nós viemos para Manaus e aconteceu algumas coisinhas aí, sabe? A gente terminando parando aqui. Aí nós estamos rodados aí, querendo fazer um emprego aí para a gente levantar um dinheiro para a gente voltar para a nossa cidade. Se o senhor tiver um emprego aí, a gente agradece muito. Qualquer coisa, meu patrão. Qualquer coisa nós faz. Rapaz, nós temos duas vagas para mecânico e tem uma vaga para cabeleireiro e tem duas vagas para coveiro. Alguma dessas serve para vocês? Duas para mecânico, cabeleireiro e duas coveiro? E aí, não é só mecânico, não é nem cabeleireiro. Também. Agora coveiro nós dá para o senhor pegar para nós, mas nós trabalhamos uma vez de coveiro lá em Roraima lá. Não foi, mano? Foi. Nós trabalhamos uma vez de coveiro lá em Roraima e passei 2 anos trabalhando de coveiro lá, mas sabe. Vocês sabem mesmo toda a procedência, como é que é? Sabemos, sim, né, mano? Tá, sabemos. Nós sabemos, sabemos mesmo. Trabalhamos um bocado de tempo em Roraima de coveiro lá, até saber mesmo. É. Ok, então. Então pega, vou aqui do lado, pega as botas e vão andando lá pro cemitério. Que logo, daqui a pouco, num pedaço, eu vou lá para passar a instrução para vocês. Tá. Olha, tá é bom. R$50 cada sepultamento e boa sorte.
passagem da nossa vida, né? Que aí uma criança que está partindo nesse momento, que partiu. Eu creio que aqui tem alguns da sua família, né? E nesse momento eu gostaria de usar... Pai, parece que era uma criança, né? Caixão branco, pequeno. Essa é a criança mesmo, caixão pequeno mesmo. Mas faz mesmo nem o que de dói. Ah, que você pegou? Primeira comissão da gente, vamos ganhar agora. Não sei se vamos ter coragem de enterrar, né, Maria? É de uma criança, caixão branco. É? É criança, é? Mas família do mesmo jeito. Eu tô com medo, Paraó. Deixa de ser frouxo, cavalo. Só vai fazer medo a gente enterrar o primeiro, segundo, terceiro, quarto, não faz mais medo mais não. Pode vir enterrar já. Tá bom, a gente vai já enterrar. Tamo indo já. Faz o seguinte, tu pega o caixão, coloca dentro do buraco que eu enterro. Não, tu pega o caixão e bota no buraco que eu enterro, cara. Porra, malhão, também é ruim demais, bicho. Vou lá no outro enterro lá e eu boto o caixão pra dentro. Bota tu o caixão pra dentro que eu enterro, cara. Pará, é muito meu amigo, ó. Mas dessa vez eu não vou nessa não, ó. Tu é meu amigo, se fosse meu amigo, tem que enterrar esse caixão, eu vou enterrar. Esse moleque vai já me pagar. Bom de trouxa. Ah! Ai, meu Deus do céu! Ai! Não, moleque! Pega, moleque! Eu não disse que eu te pegava? Ai, eu não vou trabalhar mais em ponte de cemitério mais não. Ai, vai buscar nossos sapatos que ficou lá. Vai tu, eu tô com medo, meu irmão. Tô passando mal. Vai tu, caramba. Foi tu que meteu nós nesse rolo, nós tava numa bola em Boa Vista. Eita, malhão, ó. Cheirozinho de carne assada, restaurante, ó. Caraca, parazinho. Agora não deu vontade de comer, ó. Caramba, não deu foi fome agora, não pode? Bora. Fazer um negócio? Bora. Marião, tu tem a cara de pau, bicho, não precisa falar não. Vai lá, pede da mulher lá, pra mulher liberar lá duas marmitas pra nós, diz que nós estamos daqui. Faz aquela cara bem penosa mesmo. Aí tu diz que nós estamos daqui, pede duas marmitas lá, que a mulher tem pena lá, ela libera pra nós. Vai lá. Cara de penosa como, Parazinho? Cara de penosa, cara de penosa, é assim, o rosto assim, ó. Cheio com a cara de fome. Minha senhora, dá pra senhora arrumar duas marmitas pra mim, pro meu companheiro,
Nós não somos daqui, nós somos lá de Boa Vista. Fala na cara pra ela ficar com pena de tu. Ela libera duas marmitas pra tu. Vai lá. Deixa comigo, cara. Eu vou lá pedir dela. Porra, tomara que esse doido traga comida, ó. Morrendo de fome. Otário, a mulher liberou aí pra gente comer à vontade, ó. Bora? Ô, oh, bora lá. Eita, que comida gostosa, rapazinho. Nunca mais tinha comido comida gostosa dessa, rapaz, ó. Ah, mas que mulher legal, bicho, ela deu pra nós, foi? Foi, foi. Aí depois de comer à vontade. Opa! Opa! Tá aí, um refrigerante pra nós. Tá, faz um... Bora lançar. É, bora lançar. Não tem Guaraná Antártica. Tu tem quanto, sério? Opa, sério sim, né, mano? Pronto, né? Opa, obrigado aí, mano. Porra. Uma vez que eu me vi em ponta, eu fui quando mais foi de Boa Vista. E eu? É gostoso de ponta. Fala pra sua patroa que ela é um amor de pessoa, viu? Ok, obrigado. Você também, cara. Muito obrigado. Obrigado. Comendo gostoso hoje, rapaz. Alguma coisa está me dizendo que aqueles dois ali são pilantras. Quem, Antônio? Aqueles dois ali, ó. Tem cara de quem é pilantra. Fala logo lá pra patroa. Poxa, graças a Deus. E essa senhora aí que cedeu o almoço pra gente, hein, bicho? Ah, tô cheio, ó. Aqueles dois vão até querer apontar. Mas vão se lascar comigo. Nunca tinha comido uma comida tão gostosa dessa. Desde quando nós temos de Boa Vista. Vai lá. Queria te falar uma coisa. Não vai brigar comigo. O que é, mano? Quer falar? Sabe o que, que é? A gente tava com muita fome. Aí eu menti pra ti, ó. A mulher não deu a comida pra nós, não. Aí, nós já comemos aqui. E eles estão pensando que nós temos dinheiro pra pagar. Não comei não, nós já estamos com barriga cheia. Que maranhão, amarelo, tu não fez isso não, mano. Tu não é nem doido, não ter feito isso, cara. Maranhão, idiota, tu é maluco, mas não tem um centavo aqui, caramba. Como é que nós vamos pagar essa comida aqui, Maranhão? Meu Deus do céu. Vá, Paraíso. Ela vem na carreira, tu não é paraíso não? Uma época que não fala de paraíso não, Maranhão. É tu que me meteu nessa cidade e falar que paraíso faz isso, é pra tu se manca, porra. Já vai conhecer a tua cara? Oi de boa, o pescoço de arraia. Parazinho, eu não sei tu, mas eu já vou correr. Ah,
pra nós, Paraninho! Olha, filho da puta! Uma ideia, só o que é que tu tá pensando, para? Tô precisando ali de um cabeleireiro de uma manicure. Só que manicure geralmente quando é mulher baitola. Tu pode fazer papel de baitola ali? Baitola, para. Não quer deixar o seu cabeleireiro não. Mas tu não sabe nem pra que homem corta o cabelo, meu irmão. Eu tenho mais ou menos essa noção como é que é. Embora, gente, eu vou dar uma de cabeleireira, a gente corta uns 3, 4 cabelos, dá pra gente fazer uns 30 contas e dá pra gente pagar a nossa passagem pra descer pra Manaus. Aí eu vou ter que fazer com seu baitola pra fazer a manicure, é? É, cara, a gente levanta aí uma grana rapidinho, dá uma de baitola aí que tem a manicure, pinta as unhas dos caras que vem aí. É coisinha fácil, é só passar o esmalte, passa aquela gororoba pra sair o outro esmalte. É coisa besta, tu vê aí, dá pra gente. Boa tarde, meus amigos. Pois não? Faz um dia a plaquinha aqui, você está precisando aqui de cabeleireiro e manicure? Sim, estou precisando. Vocês são cabeleireiros? É, eu sou cabeleireiro e ele é manicure, né? Aham. Ele é manicure e eu sou cabeleireiro. Pronto, vocês já estão empregados. Bom trabalho e boa sorte. Ah, eu sou o Parazinho. Eu sou Maranhão, conhecido como Juliana. Pois não, Parazinho, sua cadeira é só daí. Juliana, seu banquinho é aquele ali. Poxa, obrigado. Você não vai se arrepender do nosso trabalho, não. Nosso trabalho é bem. Né, Maria? É, com certeza. A gente vai dar um tudo de nós. Amanhã de manhã, vou pedir um café pra nós dois. E fazer um carinho e depois me envolver nos teus braços. Quando mais tarde, no lembrar de abrir a cortina. Cortadorzinho de unha. Ai, tá, eu consigo. Tô bom, cara. Pra cá. Tá tudo, eu tava precisando, tá tudo aqui já. Primeiro freguês, eu vou fazer um desenho bonito. Olha, Juliana fazendo unha decorada, meu Deus. Ai, você é um arraso. Pois não, corta cabelo, amigo? Você corta o cabelo do meu filho enquanto eu vou ali no banco? Pois não, pode sentar aí que o Parazinho vai cortar. Vamos lá então, né? Parazinho, vai cortar o cabelo dele ali que eu vou ali merendar e volto. Seu pai não é valente não, né? Hã? Eu acho que é assim esse negócio. Não é, Gustavo? Teu pai não é valente não? É, quando já veio cortar cabelo uma vez aqui, já? É a primeira vez, é? Ah. Primeira vez, né? Parazinho, olha o que tu vai fazer. Deixa comigo, abestado. Eu sei, eu já cortei cabelo quando eu era moleque. Isso! Bonitinho teu pé! Ai, querida, bota o teu pezinho aqui em cima dessa toalha. Bonito tuas unhas, né? Tá doendo? Não.
Moço, você sabe fazer unha? Ai, amiga, eu tenho 10 anos já nessa profissão, né, querida? Não é possível que eu não saiba fazer, né? Você faz unha diferente das outras. Querida, só de Senac foram 5 anos. Ai, moço, tá doendo, vai devagar. Minha filha, vocês mulheres, aguenta parir um filho e não aguenta uma dorzinha dessa. Para de babado, menina, o que é isso? Ai, moço, vai devagar, tá doendo minha unha. Aguenta, Mona, aguenta. Rapaz, é que nem falou. E aí, tá bacana? Moço, que corte é esse? Pelo visto, meu filho, deve ser corte de macaco ou babuíno? Moço, eu não sei não. Eu acho que meu pai vai te matar. Fica aí, tá bom? Não se mexe não. Viu, Maranhão? E é, para? Bora aqui fora conversar com o negócio rapidinho. Rapaz, tu viu a merda que eu fiz na cabeça do moleque, bicho? O cabelo do moleque ficou feio, ó, bicho. O pai do moleque tem cara que é valente que só o cão. Bora embora, meu irmão. E o pé da mulher lá que tu fez? Pai, fiz a maior cagada no pé dela lá, ó. Tá saindo sangue tudo quanto é dedo, ó, para, bicho. Meu irmão, porra, bora embora. Se o pai desse moleque chegar e ver a cabeça daquele moleque desse jeito ali, ele vai matar nós dois. Bora logo, pai. Cadê esse viado tipo uma rapariga? Eu vou indo embora. Cadê meu pai? Moça, me desculpe, moça. Você é cego, não tá vendo por onde anda, não? Nossa, olha o que você fez. Eita, parazinho, ajuda as coisas dela. Eita, me desculpa, senhora, eu não vi não, senhora. Juro por Deus, eu não vi. Tá bom? Me desculpa aí. Preste mais atenção, por onde você anda, rapaz? Desculpa, desculpa, porque eu não vi a senhora que me bateu assim. Desculpa aí, desculpa aí. Isso não vai acontecer mais, não. Espero mesmo que isso não aconteça. Você não é aquela cantora gospel, a Cris Gafanhoto? Cris Gafanhoto? Não, meu nome é Cris Samara, cantora Cris Samara. Ah, é, Cris Samara, Maranhão, aquela cantora gospel que canta, rapaz, aquela música Arrebatamento, né? Aquela que canta a música Arrebatamento lá em Roraima, lá que ela cantou na igreja lá. Ô, Cris Samara, um prazer. E eu sou a Núbia Torres, empresária da cantora Cris Samara. Ô, Núbia Torres, tudo bom? Prazer, Parazinho, esse aqui é meu amigo Maranhão. Prazer, prazer é todo meu. Ô, Cris Samara, é um prazer. Você mora aqui mesmo em Tefé? Não, não. Eu estou apenas cumprindo agendas de show. Oi, irmã Cris, é que nós somos de Boa Vista, e nós viemos para nós somos para Manaus a tentar a vida lá em Manaus, né? E a gente entrou num barco aí, sem querer, e acabamos batendo aqui em Tefé. Aí nós estamos rodados, sem dinheiro, sem ter lugar para a gente ficar. A senhora não queria dar uma ajuda para a gente aí não, para a gente voltar para a nossa cidade não, no dia da nossa passagem? Ô, irmão, infelizmente não vou poder te ajudar agora. Eu esqueci minha carteira no hotel, mas eu tenho certeza que Deus vai entrar com providência na vida de vocês. Tá bom, irmão, obrigado aí, tá? Vai dar um jeitinho de chegar lá em Boa Vista, né, Marinho? Mas ó, nós somos teu fã, viu? Principalmente eu, já vi suas músicas, já vi seus vídeos, tá no YouTube, né? Isso, tá no YouTube. É só você ir lá, acessa lá Cris Samara, Arrebatamento, vai aparecer meu vídeo do Arrebatamento, fora outros que já tem gravado também. Isso, eu vi lá no YouTube mesmo lá seus vídeos lá, parabéns. Você é uma excelente cantora. Mas obrigado, tá bom? E desculpa aí o que aconteceu, tá bom, gente? Muito obrigada, irmão. Que Deus possa te abençoar poderosamente. Ah, lembrei de uma coisa. No aeroporto tem um avião do correio. Normalmente, quando ele vai vazio, ele dá carona para aquelas pessoas que precisam. Vai lá, quem sabe eles conseguem uma carona para você e pro Maranhão. Sério, irmão? Olha aí, Maranhão. Bora lá no aeroporto? Bora. Ou a gente vai lá no aeroporto agora para saber disso daí. Ô, irmão, obrigado mais uma vez, tá bom, irmão? Obrigado. Muito obrigado. Fique com Deus, tá bom? Nossa, eles são uns amores de pessoa, né?
Não gostei nem um pouco desses dois. Vamos logo lá no aeroporto, tá? De repente a gente consegue essa passagem. Bora, tá? E agora, mano, que eu não sei nem pra que rumo fica o aeroporto. Como é que vamos fazer pra chegar nesse aeroporto? Vamos embora de carona por aí pra gente ir pra lá, ó. Carona? Quem já acha que vai pegar carona? Carazinho? Pô! Oh. Eu queria te falar uma coisa. Não vai pegar tudo, não? Quer, mano? Quer falar? Não aprontou de novo, não, né, bicho? Não tem naquela hora que tu tropeçou naquela mulher? Hã? Ah. Caiu o celular dela e eu peguei. Tu pegou o celular daquela cantora? Uhum. Marião, tu não fez isso não, Marião. Cadê esse celular, Marião? Tá aqui, ó. Rapaz, Marião, tu não fez isso não, Marião. Marião. Poxa, Marião. A mulher é tão legal, Marião. Ensinou a gente... Ai, meu Deus do céu. Marião, pra que tu faz isso, Marião? Aquela mulher foi muito legal com a gente, Marião. Aquela mulher é uma serva de Deus, Marião. Tu vai e pega o celular dela. Por que tu entregou o celular dela, Marião? Como é que tu faz um negócio desse, cara? Ainda fica jogando piadinha que parece que é ladrão. Eu sei onde é que tá o ladrão, Marião. Eu sei onde é que tá o ladrão. Meu irmão. É doido. Bicho, me dá vontade de largar a mão na tua cara, bicho. Como é que tu faz um negócio desse, rapaz? Caraca, meu irmão. Quando não é aprontando comigo, me colocando em confusão, é roubando, te manca, Maranhão. Que corra feia, rapaz. Filho de rapariga. A mão de Deus vai pesar sobre você, tu vai ver. Tu mexeu com a serva de Deus, tá? Seu palhaço. Pega isso aqui. Bora embora, bora, gente. Eita, paisagem bonita, né, Maranhão? Bonito mesmo, ó, Parazinho. Ó, Parazinho, bora bater umas fotos aqui pra nós levar de recordação? Ok. Vai. Dá mais pra lá, cavalo. Vai, bater vai. Foto de celular roubado. Peraí. Vai. Aí, mais outro, mais outro. Mais outro, mais outro, vai, Parazinho. Vai por daí. Vai, vai. Aí. Agora tu, vem tu, vem tu. Não é que essa aqui, só pega. É. No meio da tela, no meio da tela aqui, ó. Aí. Vai. Falso, selfie, tá bom? Vai. Como é que é? Vai. Aí, aí. Chama alguém aí pra fazer foto. Ei, menino! Fica. Chega aí, bate uma foto nossa aqui, por favor. Aí, bate aí. Bate umas quatro aí pra gente aí. Assim, pega uma paisagem aqui. Aí, vai mais pra trás um pouquinho. Aí. Aí. Vai mais pra trás um pouquinho. Isso, vai mais. Vai mais, aí. Pega bem aqui esse ângulo aqui, né, mano? Corre, Parazinho. O moleque correu com o nosso celular. Vai pegar, meu irmão. O celular é teu. Vai lá, meu irmão. Pega, fica uma egg. É bom roubar os outros? A mão de Deus já tá pesando. We'll be right back.
E aí, Ferruela, pegou? Aquele celular vem não presta não, Pará. É bucha pura. Eu nem queria mesmo ele. Lindo isso pra tua cara, né? Rouba o telefone de uma cantora gospel e agora deixa eu te roubar. A concessão não dói não, meu irmão. Vai pagar em dobro isso daí, tu vai ver. Isso, muitas vezes a pessoa tá na merda aí pagando aí por uma coisa que fez no passado. Tu vai pagar por isso bem aí, tu vai ver, mano. Ah, Deus vai me perdoar. Ele sabe que eu roubei e não foi de má coração. Ah, tá. E qual é o roubo de bom coração, Marinho? Eita, aí tu é burro. Bora caçar algum emprego aí pra gente fazer alguma coisa pra te comer. Quer dizer que esses dois vagabundos estão causando terror em Tefé, né? Qual é o nome deles? É Parazinho e Maranhão. É verdade, delegado. É Parazinho e Maranhão que estão bancando terror em Tefé. Foi lá na churrascaria hoje, comeram, não quiseram pagar, eu corri atrás deles com um facão. Delegado, eles acabaram com o cabelo do meu filho. Senhor delegado, eles roubaram minhas frutas todinhas. Sabe quem foi? O Parazinho e o Maranhão. Dois ladrões. Mas rapaz, e por que vocês não pegaram o cacete e correram atrás desses vagabundos? Doutor, eu corri atrás deles, Parazinho e Maranhão, com um facão, só que eu não consegui pegar. Então eles tinham me pagado na base da faca. Doutor, quando eu cheguei lá, o estrago já estava feito. Doutor delegado, eu falo uma coisa pra ti. Se o senhor quiser, eu vou até nesses caras. Porque é uma coisa que eu sou é macho, eu sou do Rio Grande do Norte. E eu sou macho mesmo. Dani, você pegou todo o depoimento aí do pessoal? Sim, tá tudo no jeito, pode só imprimir. Pois pode imprimir. Sim, senhor. Mateiro e Fuboca. Sim, senhor. Sim, senhor delegado. Fuboca, vai lá pro aeroporto pra esses dois vagabundos que eu fugi de avião. Sim, senhor delegado. Mateiro, vai lá pro porto onde estão os barcos, pra ficar de olho nesses dois pilantras. Sim, senhor delegado. Não me volte aqui sem esses dois vagabundos, que eu quero dar um chá de cadeia nesses dois. Aprontando aqui na minha cidade? O vagabundo que aprontou aqui na minha cidade está preso aqui até hoje. Vou logo, Mateiro e Fuboca. Senhor delegado. Senhor delegado. E não me voltem sem esses dois. Agora bem aí, esse Parazinho e Maranhão. Seria muito bom vocês acompanharem os policiais, para vocês poderem identificar esses dois indivíduos. É, corre! Nós vamos lá ver se é eles. Se eu ver, eu reconheço aqueles pilotos. É, isso aí. Tá deixado. Parazinho e Maranhão, se mete na minha frente, seus dois vagabundos. É, rapaz, eu dei uma olhada aqui, esses vagabundos não vieram pro lado daqui não, eles estão pro outro lugar. Mas se eles forem de barco, eles vão ter que passar por aqui. E o barco sai 6 horas, talvez eles vá nesse barco. Se eu pego esses filhos de uma égua, eu dava um pau neles. Deixa comigo aqui, que eu chegar a pegar eles por aqui, eles vão bater no xilindró. Fala, cidadão. Opa, companheiro, você vai até onde? Eu vou até o aeroporto, por quê? Ô, amigo, dá pra você dar uma carona pra nós até lá no aeroporto, que eles te vêm andando aí, a gente não conhece nada aqui em Tefé. A gente não sabe que distância ainda tá o aeroporto, né, Marão? É. Dá carona pra gente lá no aeroporto? Montei, rápido, montei.
favor. Opa, obrigado aí, meu amigo. Deus. Cara, é bacana, ó, já deu pra mim tomar. Boa tarde, companheiro. Boa tarde. Rapaz, você sabe me informar o avião do Correio, se ele tá aí, ou já foi, ou quando é que ele chega? Acabou de decolar, agora ia. E quando é que ele vai voltar aqui novamente aqui? Rapaz, ele vem de 15 em 15 dias. Rapaz, é verdade que quando ele tá aqui, a pessoa precisar de uma passagem para Manaus, ele leva a pessoa de graça, é? Rapaz, quando a pessoa tá precisando, ele leva. Eita, mano. Tá bom, obrigado aí, tá bom? Falou. Fala, meu brother. É morador aqui de Tefé, é? Sou, por quê? Conhece esse cara aí que tá chegando no carro aí? Quem é ele? Ah, é o deputado Abdala. Ah, tá bom. Falou, obrigado aí. Bom dia, cidadão. Bom dia, meu patrão. É o senhor que é o deputado Abdala? Não, não. Eu não sou o deputado Abdala. Eu sou assessor dele. Não, sabe o que é, meu patrão? É que eu sou o Parazinho, ele é o Maranhão. A gente está rodado aqui em Tefé e a gente vendo de Boa Vista. Só não queria dar uma forcinha para a gente, não, uma ajuda aí para escolar e para nós pagar nossa passagem para a gente voltar para Manaus. É que nós estamos mesmo uma pior aqui, cara. Nós chegamos aqui sem dinheiro, nós estamos rodados aqui. Aí nós viemos aqui no aeroporto aqui, ver se a gente conseguiria uma passagem aí naquele avião que faz o Correio, que ele leva a gente de graça, né? Só que o avião já foi. Aí o amigo aí não teria nada para ajudar nós aí não, pra gente ir embora para Manaus? Parazinho, eu até gostaria de ajudar vocês, mas já tô com uma semana fora de casa e já tô com pouco dinheiro, mas eu vou ver o que eu posso ajudar vocês. Amigo, qualquer ajuda que você der será bem-vinda, que nós já estamos bastante tempo longe de casa e com saudade da família a gente tem que voltar para lá. O que você der, aceite de coração. Amigo, eu vou ajudar vocês com 100 reais, é o dinheiro que eu tenho. Porra, meu amigo, 100 reais aí, mano. Porra, obrigado aí. Poxa vida. Obrigado, hoje. Vamos com Deus. Boa viagem pra vocês, tá bom? Porra, alô. Abraço, obrigado. Parazinho Maranhão, eu acho que eu já vi falar desses caras. Deve ser procurado, eu acho. Vai Mercearia do Achou. Já viu esse nome alguma vez? Já achou o quê? Achou nós, é? Sei, veja. Mas não, bota mais só duas cervejas aqui dentro? Só duas, Pará, que nós temos que pagar nossa passagem de barco para ir embora. Só duas mesmo, pô. Duas cervejas vai dar uns 8 reais. Bora lá. Eita, vontade de ser corno, esse Brasil é pequeno, menino. Eita, Maranhão, olha o pata, pô. Essa cerveja tá eita, pô. Você valeu? Essa é a música que eu lembro quando eu peguei o meu primeiro Primeiro? É o primeiro chefe. Eu lembro do terceiro, que tinha até pancada. Mas eu falando em chifre é especialista, né?
Tu já pegou chifre? Fala o nome das mulheres que tu já pegou chifre. Olha, eu peguei na Antônio Mais Velho, já peguei na Antônio Elisângela, e a Toninha aí é corno, isso dá o corno fura fila. Quem é vá? Corno fura fila, antes do outro falar que é corno, tu já diz de novo que é corno. Ei, garçom, dá mais cerveja, hein, Marão? Passou com vídeo já. 1, 2, 3, 4 Avisa aí, mano. Acho que já passou dos 20 reais. O dia da nossa passagem para nós ir embora para Manaus está se acabando. Uma mesa de bar. O telefone toca que a madrugada pronta. Eu quero ver como é que nós vamos chegar lá em Manaus. Eu já sei como é que nós vamos chegar lá, ó. Vamos um tomate de bosta, coisa do nada, até chegar lá. Já amei sem ser amado, já sofri, fui humilhado, mas hoje eu tô feliz. Já caí, me levantei, a poeira eu balancei, dei a volta por cima. Hoje ninguém me engana, nem da minha cara tira onda. Vou viver a minha vida. Vou viver a minha vida. Esquecendo o passado. Vou viver no presente. Que me ame de verdade. Gatinha, Quem me ame de verdade. Você é linda, minha princesa, muito linda. Vai-te embora, segura, não deixou pra bunda, hein? Já amei sem ser amado, já sofri, fui humilhado, mas hoje eu sou feliz. Já caí, me levantei, a poeira eu balancei, dei a volta por cima. Hoje ninguém me engana, nem da minha cara tira onda, porque eu aprendi. Vou amar quem me ama, vou pra cama com quem me chama. Vou viver a minha vida, vou viver a minha vida, esquecendo o passado. Vou viver no presente, com quem me ame de verdade. Vou viver a minha vida, esquecendo o passado. Vou viver no presente, com quem me ame de verdade. Será que esse espécie vai aparecer por aqui, policial? Fica tranquilo, cidadão. Se eles passarem por aqui, eu meto a mão neles.
Eita ressaca da porra! Tu é morto, Parazinho! É doido! Caramba, mano! Gastamos o dinheiro todo na nossa passagem, bicho! Porra de cerveja! Se a gente bebesse e não desse ressaca, era tão bom, né, Pará? Se nós não bebesse, dava pra nós ter comprado nossa passagem pra ir embora pra Manaus. Aí é que era bom, mano. Pra quem tá cagado, uma diarreia é meio caminho andado, Pará, ó. Não, bota só um jeito. Não quero ficar mais nessa cidade, não. Bora e bota aqui. Bota só um jeito, bora e bota aqui. Eita, Maranhão, como é que eu vou fazer pra gente ir embora, bicho, daqui dessa cidade, cara? É doido, já 2 dias nós aqui, meu irmão. Sem dinheiro de voltar. Sei lá, por exemplo, já tô é com saudade de Boa Vista. Ah, já bateu saudade de Boa Vista? Mas foi tu que colocou nós nessa onda bem aqui. Era pra nós estar lá em Manaus. Lá em Manaus nós carregando o saco. É, carregando coisa lá na beira, talvez nós estávamos descolando dinheiro lá e nós estávamos mais perto de Boa Vista. Agora, onde é que nós estamos aqui? Em Tefé. Longe que só a molesta. Dá umas 3 semanas um pato voando daqui para lá. Pará, será que nós pegar um barco e entrar no porão e nem nós temos na lancha lá em Manaus para ir para cá, não dá certo não? Vem com essa para cá. Nós vamos pegar um ataque desgraçado se pegar a gente. Espera aí, mano. Eu tive uma ideia. O que é esse chupeta de baleia viu? Aqui é uma jangada, ó. Ei, Maranhão! Que é, Pará? Vem cá! Tô indo! O que esse chupeta de baleia tá inventando? Quem é, Pará? Tu sabe o que é isso daqui, Maranhão? Rapaz, é um monte de pau com a lona em cima e garrafa pet. Por quê? Isso aqui é uma jangada, cavalo. É isso daqui que vai tirar nós aqui de Tefé. Jangada? Que é isso? É jabá de carne de jumento, é, Pará? Jabá, carne. Só sou carne da polpa da bunda da tua mãe. Isso é uma jangada, onde o pessoal anda em cima. É um transporte sem motor, náutico, sei lá. O pessoal monta em cima e vai descendo de água abaixo. E aqui é a solução. Bora perguntar aqui de quem é isso daqui, perguntar. Bora ali, pô. Deve saber informação aqui sobre. Ok,
Opa, boa tarde, companheiro. Boa tarde, tia. Meu senhor, aquela jangada que tá ali em cima ali é sua, é? Rapaz, como os escoteiros deixaram isso aí, eu tô pra rebolar isso fora. Já tá com mais de 30 dias aí. Não tem problema da gente pegar ela pra gente usar, não? Pra gente ficar rodando aqui por perto? Rapaz, se vocês puderem levar ela agora, pode levar agora, que já tá me enchendo o saco. Tá com mais de 30 dias isso aí. Senhor, só uma pergunta. Como é que é seu nome? Eu sou o Paraná. Seu Paraná, só uma pergunta. Se a gente fosse boiando nessa jangada daqui pra Manaus, a gente levaria quantos dias mais ou menos? Só uma perguntazinha meia besta mesmo, não, mano? É. Quantos dias? Rapaz, uma jangada ou um flutuante, baixando aí, por conta do tempo aí, é 6 dias e 6 noites tá em Manaus. 6 dias e 6 noites? Era só uma curiosidade mesmo. Mas tá bom, obrigado aí, viu, seu Paraná, né? Obrigado aí. Obrigado. Maranhão, bicho. 6 dias e 6 noites. Daqui em Manaus. Isso aqui vai dar certo. Vai aguentar nós, moço. Aguenta, moço. Só o tamanho dessa bicha aí, cara. Tá grande. Vou botar ela lá. Pesada, né, não? Não gosto, fica lá com nada. Cara, é o seguinte. Tu vai lá pela feira, já que tem o costume mesmo de roubar, rapaz. Vai lá pela feira, vê se tu consegue pegar mamão, fruto, alguma coisa pra lá, que a gente coloca aqui e a gente vai comendo. E vê se nós arrumamos um pedaço de pano. A gente bota um pau aqui e usa como uma vela, pô. O vento vai batendo. 6 dias e 6 noites nós estamos em Manaus, pô. Entendeu? Para aí nesses beiradeiros aí, pega coco, pega comida, eles vão dando comida, nós chegamos em Manaus. Nós não temos dinheiro pra pagar passagem. Então a solução é essa jangada aqui, cara. Parazinho, será que isso vai dar certo? Tu sabe que eu tenho medo de água e eu não sei nadar, Parazinho. Medo de quê, rapaz? Isso aqui não afunda não, bicho. Isso daqui é garrafa pet aqui embaixo, aqui é seguro, pô. Tem perigo não. A única solução que nós temos, cara, pra chegar em Manaus é essa jangada aqui. Vai lá na feira, vê se tu consegue banana lá, melancia, alguma coisa lá atrás pra nós. Que eu vou ver se eu consigo por ali um pedaço de pano ali pra gente fazer uma vela. Banana, fruta? Deixa comigo. Vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou botar ela na água aqui e vou ficar ajeitando ela aqui. Caraca, isso aqui é a solução, meu irmão. Ele sai fora daqui. Não demora não, Marinho. Opa, o senhor me perdoa. Não sou de roubar não, mas eu tô precisando. O senhor tá vendo que eu preciso de uma rede pra fazer uma vela pra aquela jangada. Já peguei foi um monte de fruta já, mano. Bora, meu irmão, rápido, cara. Tô quase terminando aqui já. E aí, conseguiu? Consegui. Aí, maluco, beleza. Pra nós chegar em Manaus, mano. Aí, pai. Aí, doido, aqui dá pra gente comer aqui uma semana a gente economizando, Mário. Pode tirar nossos sapatos e deixar aí, porque quanto mais maneiro, melhor é pra nós. Pra nós ficar é melhor. Larga aí, depois a gente consegue outros. Deixa esse sapato aí. Quanto mais maneiro pra nós ficar, melhor é. Bora aí, dá mais aí, dá mais aí. E aí? Estamos ficando cada vez mais longe da cidade, ó. A correnteza tá levando a gente com força, doido. Até que enfim, Parazinho, nós estamos descendo o rio. Caraca, bicho. É doido, bicho. Já tá com 2 dias, bicho. Não chega em nenhuma cidade. Ai. Já comeu aquela maçã todinha, bicho? De onde? Hã? Não. Umas duas só. É só o quê? Hoje é quarta-feira, é? É quinta.
terça. Ai, a gente trouxe quarto, nós estamos com 2 dias. Falta 4 dias ainda, bicho, pra gente chegar. Ai, meu Deus. Não aguento mais não, parece que coisa grande. Tira a camisa, cavalo. Tomara que o Parazinho não acorde, ó. Ai. Acorda aí, filho de rapariga. Vixe, onde é que nós estamos, Maranhão? Pelo amor de Deus. Pai, não tenho nem ideia, ó, paradinho. Rapaz. Passa um barco, um navio aqui. Paradinho, eu trouxe um negócio. Se eu te mostrar, tu não vai brigar comigo, não? Eu trouxe um litro 51, ó. Cadê? Peraí. Rapaz, como já foi que tu trouxe esse litro 51, amigo, que eu não vi, cadê? Olha aqui. Filho de rapariga. Vem daí, menino. Ah, tá mesmo pra entreter. Tá do santo. Eita, cabaré, menino. Marão, sabe de que eu tô rindo, Marão? É, ainda falta 3 dias pra nós chegar em Manaus. E só tem 3 maçãs. Nós vamos passar a fome daqui pra Manaus, cara. Eu tô preocupado com o 50 que tá acabando, mano. Quando acabar, bebe água, pô. Bebe água. Tô achando graça, não. Garçom, olhe pelo espelho. As amas de vermelho. Vai se alimentar com maçã. Pega a fome. Ô, vontade de ser corno e a Amazônia é pequena. Ei, tu sabe que dia é hoje? Não. Hoje é o dia do teu aniversário, otário. Hoje é dia do teu aniversário. Oh. Parabéns, Pô, só que pra lembrar, parceiro. Nós estamos comemorando teu aniversário no meio do Rio Amazonas, bebendo cachaça numa jangada. E quase fome. Quando... Ei, mano. Mas quando nós não estamos correndo de Índia e de Índio, quando nós não estamos pegando chifre, nós estamos andando de jangada no Rio Amazonas, né? Ei, teu aniversário, eu tenho um presente pra te dar. É um presente pra mim? Ei. Deixa eu tomar uma pra comemorar. Dá um presente aqui que eu tenho. Aí adivinha, aqui é que eu tenho atrás da mão. Pra 51. É, não. Uma camisa do... Olha aí, ó. Flatefé, do Flamengo. Flatefé, porra, Parazinho. Porra, cara, gostei, ó. Eu sou Remo, eu não sou flamenguista, muito não. Muito lindo, cara, ó. Flatefé, cara. Pô, cara, ó.
Precisamos do dia, cara. Tu tá com esse presente escondido, Parazinho. Eu já com esse presente pra te dar. Tu é meu melhor amigo, cara. Eu gosto disso, eu te amo, meu irmão. Também, pô. Sei que eu te faço errar, mas nós é que nem cunhão, é um do lado do outro. É, levantei. Eu quero ver. Levantei. Mingo! Mingo! Vá até fé. Só que eu não sou flamenguista, eu sou Remo, eu sou do Pará. Eu também sou. Arrocha, moleque! Aê! Vamos. Ô, moleque, Flamengo! Ai, mamãe! Eu tô na Amazônia! Ai, saudade de papai, saudade de mamãe! Eu vou dormir, que eu tô com sono. É, tu vai cair aí, pô. Eu, Maranhão, meu irmão. Maranhão. Maranhão. Cadê esse cara? Ei, Maranhão! Ei, Maranhão, para de brincadeira, mano. Isso não é mais brincadeira não, cara. Cadê tu, Maranhão? Eu não acredito que esse cara caiu. Ei, Maranhão, cara! Ei, Maranhão! Ei, Maranhão! Sumi da minha vida, minha gente, que pau. Caramba. Ei, Maranhão, cara, cadê tu, Maranhão?